Maske Partido Democrático PD nudar partido kikeda tambah hetan det kadera lima iha parlamento mai behareba situasau impasse politiku nebelau kuase tinantolo partido foinsa holema ba Timor moberuan pronto servine hola iniciativa diálogo partido botrua senerteho fretelin ho dibuka solusaun ba situasau politika incerteza ne iniciativa ne PD hatoli husi karta oficial mai be fretelin ho senertemos fokedas resposta no fusinal nebe positivo tamba partido ruane lo que uda matamba comunicação sevi bancar partido democrático Antonio da Conceição Hateten iniciativa PDN baseia ba decisão presidente república nebe russo partido político sira nebe assento ia parlamento ato halo movimento colheba malo ato halo ação ruma ba situação impasse ame ha cara ka tu na fatim promove boa tira entendimento né entendimento que se pakata ne ita bele ihe buat rumah nepe maka ita lahanoin lahanesan mai be bapu ita buka ten keseri helian ida hanesan ihe dene maka mi buka ya saida maka mi espera hosira maka ne se bele ne ne ihe ne tege entendimento ida ba questões de interesse nacional questões de estabilidade questões de confiança ba povo ninia na tu bele melhora ninia moris questões ne be ma confiança filafale atu ema hotu tu bele hahu filafale sir ne moris rasik inclui setor privado ne buat ne be ma kami ni hanoin mai be ne ana se perspectiva ida hosi ame partidu ki kadera lima det agora precisa ma katu rona 23 o 21 ne uluk laiba se 23 21 ne tama ami sir selung ne kik ne hamutuk 21 mai be ame koitar 21 mos la bela paling kala impata ho 21 ida selu mai be 23 ida selu li una fatinami ne maka posisam enquanto sefi bancada senerte Duarte Nunes Ateten senerte mantém posição kata sela hala movimento ho partido político sira selu atu kualia kono ba impasse político i harailaran oh hanu ne esforço ne bancada havate te onani hamla hala esforço tama metua bukasemos emala simu ame e ami si kare ema kara amu sene ana sam lo he ema ne be amla buka over kare partiru maka al servisu ne hawla ten haw se bankara e bod me kla bankara ma hoten ne ma hadi ane movimento kal e partiru larang mas e movimento bankara ne hawla ten bankara la ya movimento ne be kare partiru e to ser usba segzen se mo bele fo informasaun mas hawla ya hawla ten Deputado bancada UDT para FM Francisco Carlos Ateten, Torren Loron, Partido UDT para FM, se dá uma informação formal Roma, o seu partido Sira, quando bate forma governo FON. Agora da Dau, né? Rolou pela diante do que é a minha colher, mas também formalmente Sira. Agora suponhamos a minha moal em Sira, o seu senhor Tebalo, Sira todo. E a minha aula é a partido Iranema Colher, o partido todo é a minha colher lá. E a minha transformação pode ser rumores ainda. Ainda não é que a minha UDT oferece uma mudança de posição. Assunto, em suma, que está a todos os Timor, não é? A situação política atual que está enfrentada a Down. E não é que a minha tenta, ou em suma, a minha UFATEN, mas a tensão harmoniza a situação e a política railara. E ou em suma, a prefeitura, a moto, busca a solução um dia. Antes, o presidente da República, Francisco Guterres Lolo, lhe russe ronda diálogo com o líder do Partido Político Sira. Se festado encoraja o Partido Político no assento e parlamento, a tua vontade de rodejar a comunicação, rodejar ultrapassa em passe político, no lau e arrailaran, quase tinantolona. Tambatauro Matangrua continua primeiro-ministro, torreta solução para impasse político. Celestina Telles, Elugaio, Diamen.